Tem um negócio sobre ações da Vale que nem todo mundo mostra, um segredo, entre aspas, escondido, que eu vou explicar, claro, nesse vídeo. Porque eu sei que Vale chama muita atenção dos investidores, até porque as ações estão caindo cerca de 25% nesse ano, junto com a queda... Do minério de ferro. E apesar do salto de 200% no lucro líquido, o fato é que vale estar tá num atoleiro, tá? Isso não é palavra minha, não. É Para os analistas que estão falando aí sobre as possibilidades dela sair ou não desse atoleiro. Enfim, nesse vídeo eu vou te contar que segredo escondido é esse, eu vou te contar o que, que muda e o que, que não muda com as novidades, vou te mostrar se vale tá barato ou não e é uma boa pagadora de dividendos ou não, de acordo com as estratégias de seleção de ações aqui do Clube do Valor. Mas antes eu quero saber de ti. Você tem vale na carteira? Deixa aqui o um comentário abaixo. Vamos começar pelos problemas que a Vale enfrenta, tá? Para contexto, a Vale é uma mineradora, uma empresa que explora uma commodity, que um é o minério de ferro. O minério de ferro trabalhado, ele atua em vários pontos do nosso dia a dia, tá? É o que está por trás é da fabricação de eletrodomésticos, carros, casas e por aí vai Muitos analistas veem nessa dependência da commodity um grande problema E outros dizem que as coisas devem começar a andar apesar dos preços do minério de ferro Por que todo mundo destaca isso? Porque se assim como vale caiu 24% desde o início do ano, o minério de ferro também perdeu um terço do seu valor em 2024 E de fato, se a gente abrir o gráfico da cotação do minério de ferro, a gente vê uma queda Não só do início de 2024, mas sim desde 2021 O que está acontecendo por conta das dificuldades do setor imobiliário imobiliário chinês que vem em crise desde 2022 e o que isso tem a ver com a Vale? Bom, a Vale exporta pra caramba para China, é com menor demanda do mercado imobiliário chinês a Vale vende menos para China e com a menor demanda também e de fato se a gente colocar os gráficos um em cima do outro você vai ver que há uma correlação entre minério de ferro e ações da Vale. Dito isso, muitos se surpreenderam com o lucro que a Vale reportou. No mercado esperava um lucro de R$ 1,7 bilhão de reais no segundo trimestre de 2024 e a Vale entregou 2,7 bilhões. Um dos principais motivos é o que também explica esse acréscimo de caixa equivalente de caixa. Que são os frutos de, primeiro, um desinvestimento, a venda de uma subsidiária, que é a PTVI, que gerou cerca de 850 milhões de reais para a Vale, e também 10% da venda da Vale Base Metals para Manara Minerals, por cerca de 13 bilhões de reais. E presta saber porque que tal tá tal segredo? Mas antes de eu revelar ele, eu quero te perguntar: se você encontrar aqui um segredo, algo que ninguém viu antes, você vai comprar Vale só por causa disso? Só Por causa de um vídeo de 10, talvez 15 minutos? Alguém que sequer te conhece pessoalmente, não sabe tua tolerância ao risco, teus objetivos de retorno? É isso? Espero que a resposta seja não, mas infelizmente eu vejo muitos investidores comprarem ações em conta de manchetes, opiniões ou até mesmo diquinhas que eles encontram na internet. Esse cara que tinha 111 mil reais em vale na carteira quando fez uma sessão de consultoria de investimentos gratuita conosco e ele não sabia explicar porque ele tinha mil reais em algumas ações, como home, e 111 mil em outras. No máximo o que esse cara explicava era algo como: olha, eu vi Muita gente recomendando compra, mas eu não sei muito bem o porquê. É então, a mesma coisa é que você contratar um arquiteto para fazer uma reforma na tua casa antes de conversar com ele, chegar com um saco de 30 quilos de cimento. Falar, oh, eu comprei esse cimento, mas não sei muito bem o porquê. Enfim, onde eu quero chegar com isso? Tá, que antes de qualquer coisa, antes de qualquer decisão de comprar uma ação, vender uma ação, mudar a sua carteira de investimentos, você tem que ter um plano, você tem que ter um desenho de carteira de investimentos ideal para o seu perfil, ideal para os seus objetivos. Aí, com base nisso, entender quanto você vai investir em ações e depois entender quanto você vai investir em cada da ação da sua carteira tem que ter estratégia. E se por acaso você sente hoje que não investe com base numa estratégia, investe com base em dicas, com base em manchetes, ou se você quer ter uma segunda opinião sobre a sua estratégia de investimentos, para te convidar para você passar por uma sessão personalizada de consultoria de investimentos de forma totalmente gratuita, que é algo que você pode solicitar aqui apertando o primeiro link na descrição. Tá, aí você vai preencher um rápido formulário, que é um formulário de aplicação. Nossa equipe vai analisar suas respostas, vai te ligar de um telefone do DDD do teu estado para fazer uma triagem. E se você tiver o perfil, aí sim, conseguir um espaço na agenda de um especialista de investimentos para ele fazer um diagnóstico da tua carteira e trazer um plano de ação de como você pode investir melhor. Beleza? Tudo isso de graça, desde que você aperte no primeiro link na descrição ou aqui. E se você tivesse perguntando de graça por que, Ramiro? É muito franco, tá? o final dessa sessão de consultoria, sem a gente achar que consegue agregar valor para ti, a gente vai te oferecer a possibilidade de você se tornar cliente de Welfare aqui do clube. Então, se a gente fazer uma consultoria muito legal, entendo que aumenta sua chance de virar nosso cliente. E mesmo que você não queira virar nosso cliente, você vai falar bem da gente para outras pessoas. Que não existe marketing melhor que o boca a boca. Não à toa, quem passa para essa consultoria comenta coisas como essa aqui. Poxa, achei muito bacana, em especial para quem investe e não tem tempo para focar na evolução do mercado e no acompanhamento da carteira. Dito tudo isso, qual tesouro é esse que pode livrar a Vale da dependência do mercado chinês? E que já trouxe 13 bi de incremento ao caixa da Vale? Lembra que no início do vídeo eu comentei, para você prestar atenção, no fato de que o minério de ferro é usado na fabricação de casas, construção civil? E depois eu comentei que a Vale depende da melhoria. Aí no setor imobiliário da China, para ver o preço do minério crescer e voltar a crescer os resultados? Pois bem, há pouco tempo atrás, a Vale fez uma conferência com seus investidores para apresentar o Guidance, né, as estimativas. De uma nova área, a Vale Base Metal, que foca em produtos essenciais para a transição energética, que são o cobre e o níquel. E esse segmento já representa 16% na receita da Vale, Enquanto o minério representa outros 80%. E o um detalhe importante é que já em junho, no momento em que a Vale divulgou o guidance dessa divisão, ela disse algumas coisas importantes. Primeiro, que esse lucro bilionário estava próximo e impulsionaria os resultados da empresa. Isso porque, para a operação da VBM funcionar, a Vale precisou de um alto investimento da Arábia Saudita. Dita e para isso vendeu 10% né, de participação nessa empresa que eu acabei de contar, o que representa 2,6 bilhões de dólares de investimentos vindo da Ásia. E o segundo ponto é o guidance que a Vale trouxe para essa divisão para o ano de 2026, que é uma expectativa de crescimento de 5% de produção de cobre com queda de 10% dos custos e 10% de incremento no níquel e queda de 10% nos custos. No trimestre mais recente, a produção de cobre caiu 4%, mas no semestre acumulado houve uma alta de 10. Já a produção de níquel, ela foi mais prejudicada, tá? Teve queda em todos os períodos, ou seja, a Vale ainda tem um grande desafio pela frente, tá? E tem dois problemas aqui. O primeiro é que apesar da receita da Vale Base Metals representar cerca de 16% da receita total da Vale, os custos são muito altos em comparação, até porque a Vale ela é muito eficiente na parte de minério de ferro. Ela é mineradora mais eficiente do mundo. Nas operações de metais básicos, o custo de produção representa 72% da receita total, uma margem menor do que 30%, quando para produzir minério, a Vale faz uso de apenas 53% da receita total. E o segundo ponto é que essa operação ainda é muito pequena na frente à Vale como um todo. Se o minério está passando por uma crise que pode se agravar, e a salvação da Vale estaria num segmento com margens menores, que vem patinando na produção, fato é que ainda há um longo caminho pela frente na divisão de materiais básicos e fato também é que a Vale é muito eficiente em minério. se conseguir ser tão eficiente assim em outros metais, as margens, essas áreas podem melhorar. Agora, quer saber de uma coisa? Eu não levo nada disso em consideração para determinar se Vale tá barata ou se é uma boa pagadora de dividendos, Que no Clube do Valor eu acredito que as análises que a gente pode fazer com base na leitura do cenário, de ouvir o que a empresa está falando né, com os acionistas e comparar o guidance com o realizado. São formas de investir que muitas vezes nos fazem colocar os nossos vieses na tomada de decisão sem contar que para o investidor PFC pessoa física comum, é inviável acompanhar tudo isso de perto, sendo de lado seu trabalho família, etc. Só no tempo livre não dá para acompanhar tudo isso de todas as empresas. Então o que, que a gente faz é seguir estratégias que olhem apenas para números, que sejam quantitativas, para passar por uma série de critérios para encontrar o que a gente quer. Na estratégia de dividendos, por exemplo, o que, que a gente quer? Empresas que tenham um lucro consistente que paguem dividendos com consistência e que tenham um alto dividend de média nos últimos três. Esses são os critérios da nossa estratégia que a gente chama de máquina de dividendos, que inclusive coloca a Vale lá na quinta colocação. Com dívida nil de médio alto de 13% ao ano. Já na nossa outra estratégia de ações baratas, que é uma estratégia de valor, que foi muito baseada nessa estratégia aqui do Joe Rimbler. Não é igual, tá? que fique claro, a gente alterou alguns critérios, alguns parâmetros dessa estratégia e trouxe ela para o Brasil. A gente roda uma série de filtros, como esses filtros que estão nessa imagem agora, e a gente seleciona as 20 ações mais baratas da Bolsa, sabendo que não é porque está barata que uma ação vai necessariamente subir, mas se tu tiver uma cesta de 20 ações baratas, na média, tua carteira vai ter uma potencial de performance melhor. Do que se você tiver 20 ações caras, foi assim no passado, e eu acredito que exista uma tendência para ir assim no futuro. Bom, sobre essa estratégia de ações baratas, se você quiser conhecê-la melhor, eu escrevi um e-book totalmente gratuito que te explica passo a passo dela e revela 10 ações muito baratas nesse mês. Você pode baixar esse book aqui no segundo link da descrição. E antes de revelar onde está a Vale, eu te pergunto: ela está na tua carteira? Se sim, comenta aqui, enquanto te mostro aqui. Vale, está na quinta posição na lista das ações mais baratas da bolsa nesse mês de agosto. Agora, isso não significa que você deva comprar várias. Vale. Vai depender da tua estratégia de investimentos, a bandeira que eu levanto para que você tenha uma estratégia. E se você hoje sente que investe sem ter uma estratégia, aperta aqui e preenche o teu formulário de aplicação uma sessão de consultoria de investimentos gratuita. Se você quiser aprender a investir com estratégia aqui, com a minha ajuda, seguindo no YouTube, que eu vou deixar o link de um vídeo bem complementar a esse. Um grande abraço e até mais!